Faça-se em mim a tua vontade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, amigos e amigas, sejam muito bem-vindos a quem nos acompanha, você que envia o vídeo para outras pessoas, você que reza conosco, você que já é inscrito nesse canal. Se inscreva no nosso canal e nos ajude a alcançarmos muitas outras almas. Padre, reza por você e através desta oração agora de São Lucas, belíssima oração, reze também por alguém que você ama e precisa muito de oração. Oração de São Lucas. Ó São Lucas, glorioso apóstolo e evangelista, eu te saúdo pelo coração de Jesus e pela alegria e doçura que o teu coração sentiu a ensinar do Divino Mestre, o Pai Nosso aos apóstolos. Alcançai-me a graça de seguir com fidelidade Jesus, pelo seu caminho, com a sua verdade a favor da vida. Ó meu bom São Lucas, médico, que com as tuas santas mãos, invocando o nome de Deus, curastes tantos enfermos de tão graves doenças, rogai ao bom Jesus que me livre das enfermidades do corpo e do espírito, se for do agrado de Deus. E para maior glória, por toda a eternidade. Amém. Agora em silêncio, apresente a Deus, por intercessão de São Lucas, a sua intenção. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Lucas, evangelista, rogai por nós. Querido irmão, querida irmã, querido amigo e amiga, nós estamos hoje no capítulo 6 do Evangelho de São Lucas. Muito obrigado a você que medita conosco. O padre dizia ontem da peregrinação, então muito obrigado a você que está rezando, pensando na possibilidade de irmos juntos para Turquia, para Polônia e depois para Roma, onde entraremos na Porta Santa. No nosso grupo de WhatsApp, também na comunidade do YouTube, nós temos ali o roteiro da peregrinação. Irmão e irmã, esse capítulo 6 tem uma parte ali que novamente atrai os meus olhos, me ajuda na meditação. Às vezes é difícil meditar o capítulo todo, o padre poderia explicar detalhes sobre o capítulo todo, mas um capítulo precisaria de uma live para que ele fosse entendido assim de uma forma mais profunda. Então eu pego alguns pontos que tocaram mais o meu coração. E no capítulo de hoje é Jesus convidando, chamando os discípulos, capítulo 6, ali no versículo 12. Jesus sobe a montanha para rezar, depois ele desce, escolhe aqueles que ele desejou, escolhe os 12. Irmão, irmã, Jesus rezava. Jesus não fez de forma automática. Jesus não fez de acordo com critérios e meios intelectuais. Jesus
rezava. Jesus passou a noite em oração. Nós precisamos acreditar no poder da oração. A oração, ela é transformadora. A oração não vai ajudar, não vai mudar aquilo que é o plano de Deus, mas a oração, ela vai transformar o nosso coração. E a oração, Deus, ele respeita a nossa liberdade. Deus, ele não vai mudar os planos dele. Mas quando você pede, Deus respeitando a nossa liberdade, se aquilo for para a nossa santificação, é claro que ele vai realizar. É claro que ele vai realizar. Muitas vezes ele não realiza porque nós não queremos, não pedimos. Então, a oração, e aqui tem um detalhe da oração. A oração não é só para pedir. A oração não é para informar a Deus. Ele sabe que a gente precisa. Para que é a oração? A oração é o meio natural, ordinário, comum, de dialogarmos, de estarmos na presença dele. Tem pessoas que dizem assim: eu amo a Deus, ótimo. Eu acredito em Deus, ótimo. Mas se não reza, tem alguma coisa que não vai bem. Tem alguma coisa que não vai bem, tem aqui uma contradição, a conta não fecha. Por que a conta não fecha? Você gosta de alguém e não dialoga com essa pessoa. Tem pessoas que dizem: ah, eu amo a Deus, mas eu não vou na missa. Meu Deus, você não vai receber o corpo, o sangue de Cristo? Não vai receber a Eucaristia? Nada é maior e mais importante do que a Eucaristia. A Eucaristia é tudo. Como que um católico pode ficar sem Eucaristia? Às vezes alguém diz: ah, mas agora que eu sou evangélico, protestante, eu conheço Jesus. Meu Deus! Eu fico imaginando essas igrejas, comunidades, seitas protestantes. O pastor, ele precisa ser extremamente criativo para ficar criando celebrações, leituras, meditações novas. Até a segunda, terceira, quarta vez vai bem, porque até ali você consegue mexer com o sentimento. Depois vai ficando muito monótono, não tem novidade. Vai ficando muito comum. Agora, quando você participa da liturgia, a liturgia é a mesma. A liturgia, ela tem uma capacidade de fluência que é natural. Uma liturgia bem preparada, uma missa celebrada com zelo, que poder de evangelização, que poder de evangelização. Então, irmão, você precisa rezar, dobra os seus joelhos, reza, pega o terço. Eu tenho o terço na mão, às vezes eu digo para mim mesmo: não pode dizer que não lembra de rezar. Por quê? Para eu lembrar de rezar, eu preciso olhar para o meu dedo. Como que eu vou passar um dia sem olhar para minha mão? Minha mão, que coisa linda, minha mão foi feita para consagrar. Esses dias eu vi um vídeo na internet, um padre fazendo tatuagem na mão. Se eu pudesse dizer: meu amigo, que isso? Eu diria para ele: meu amigo, você está maluco? A sua mão foi feita para consagrar o corpo e o sangue de Cristo, não para pôr uma tatuagem. Meu irmão sacerdote, não faça isso. Eu coloquei e tenho uma aliança de casado, para lembrar que eu não sou solto, não sou solteiro. E o outro, eu tenho uma aliança de terço, para quê? Para eu não me esquecer de rezar. Talvez você vai colocar no bolso, se quiser coloca no carro também, mas retrovisor de carro não reza. Preciso, quando está no trânsito, alguma oportunidade, tirar e rezar. Nós precisamos aproveitar todo o tempo, todo momento, toda oportunidade, com toda criatividade, oportunidade, com todos os meios para nos aproximarmos de Deus. Eu costumo dizer: cuida bem da sua fé. Um dia você vai precisar dela. E aí Jesus vai e escolhe os 12. Primeiro, em todas as listas, em todos os evangelhos, primeiro é sempre Pedro, o primado é de Pedro. Pedro morreu em Roma, as escavações dizem, Jesus diz para ele: tu és Pedro, sobre essa pedra edificarei a minha igreja. Jesus falou isso no ano 33, a igreja de Pedro vem dessa época. A igreja de Pedro, a igreja de Jesus é a igreja católica. É a igreja católica, ponto final, ponto final. A igreja de Pedro é a igreja católica. E lá no final nós temos Judas, o traidor. Pessoas comuns, pessoas pecadoras, porque Jesus sabe lidar com instrumentos imperfeitos. Irmão, irmã, Evangelho de Lucas, belíssimo. Eu digo assim no fundo do meu coração, quando eu medito, quando eu faço esses vídeos, quando eu prego, para mim é uma alegria, é um prazer enorme. Isso daqui é a minha vida, é o que eu acredito. Tem uma passagem de Ezequiel que diz assim: ele engoliu o rolo da lei, ele engoliu e ele percebeu que era meio amargo. Por quê? Porque era difícil de ser vivido. Então, claro que é simbólico. Engula a Bíblia, mastigue a Bíblia, medite a Bíblia. Se for preciso, pegue apenas um versículo, medite,
aprofunde e entre de cabeça nos textos da Sagrada Escritura. É impossível conhecer a Deus sem conhecer a Sagrada Escritura, dizia São Jerônimo. Que você tenha um dia ou uma noite abençoado na proteção de Maria Santíssima, Nossa Mãe, e por intercessão de São Lucas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Dobra os meus joelhos, pois carregas em teu seio a luz e a verdade, a pura divindade encarnada, não criada, mas gerada pelo puro amor do Verbo e do Pai. Corpo, sangue e alma em teu útero sagrado, já a vida, divina vida, o Verbo se fez carne, habitou entre nós. Graças ao teu sim, a vinda dele, não estamos sós. Sim, faça-se em mim a tua vontade. Sim, ajuda-me a esperar Maranatá. Sim, faça-se em mim tua vontade. Sim, ajuda-me a esperar Maranatá. É concebida, o caminho é colocado, a verdade já prevaleceu. Sim, faça-se em mim a tua vontade. Sim, ajuda-me a esperar. Se fez carne e habitou entre nós, e ele escolheu o seio, o ventre, o útero de uma virgem, Maria, para criar forma humana, o Logos de Deus, o Verbo de Deus se encarnou, o Verbo se fez carne, corpo, sangue, alma e divindade no seio da Virgem Maria, neste útero sagrado, neste ventre santo. Em teu ventre santo, apesar do teu espanto, sem entender como isso se dará, a vida é concebida, o caminho é colocado, a verdade já prevaleceu. Sim, faça-se em mim a tua vontade. Sim, ajuda-me a esperar Maranatá. Sim, faça-se em mim a tua vontade. Sim, ajuda-me a esperar Maranatá.